Bom, lá vamos nós, eu já estou aqui no meu banquinho. Vamos continuar. Assassin's Creed Origins. O bigode está coçando um pouco aqui, mas tudo bem. Ale pereba, alguma coisa do tipo. E vamos continuar o jogo. Já tem gente vendo, eu acho que é meu amigo Bruno Moore. Correto, Bruno Moore? És tu por aí? Olha o Cláudio. Diz que ele tá jogando, mas tá em grupo, mas não tá. Deixa rolar. Vambora. Vamos botar o pé na estrada. Boa noite, Bruna. Ah, moleque, essa cara de serpente aí, todo caramba, hein? Sinistrão, cara. Ela tem cara de cobra, que coisa louca. Ela tem jeito de cobra. Ele tem olhar de cobra, que coisa louca. Olha, ele faz uma esquiva diferente aqui, só você, pá, pá. Não, essa aí já é mais pesada. Oh, faraó. Não, não. Não, não, não. Não mesmo. É música baiana assim, axé, music não é o meu forte não, Bruno, não. Eu não curto não. E os caras aí? Vocês estão carregando alguma coisa? Olha, tá, não é que tá? Atrás dos caras, cavalo. Tá carregando, eu vou roubar. Só de raiva. E os caras pararam pra conversar? Para não, irmão. Para não. Olha o que acontece quando o cara para pra conversar. Ó, ó, ó. Vai fazer o que que ele disse que ele ia fazer? Arrancar minhas tripas? Ah, maluco, tu tá deitado no chão morto? Como é que tu vai me arrancar a tripa, doido? Sai pra lá, rapaz, sai pra lá. Vai, Baek. Aqui a gente acompanha a cavalgada, câmera, tudo é realidade virtual. Atravessa o laguinho. Ó,
Olha, aqui já tem a parada de hierogrifo, hierogrífico aqui. Aí o que eu vou fazer? Vou tocar aqui. Templo de 1 milhão de anos, é bem ali, ó. No Nomo de Sapir-Rhes, ao norte do Templo de Letópolis, você pode me achar nos campos de descanso, onde a criação do homem leva as águas do Nilo à areia do deserto. Deve ter um canal aqui. É aqui, ó. Isso aqui é um canal. Eita! Que é isso, gente boa? Violência? Oh, farol, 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 farol. Ui, doidão, doidão, doidão. Olha essa rebolada. Oh.
Que é o Caiaio. A parada diz o lance seguinte, que aonde leva água para o deserto. Deve ser essa parada aqui. Então vou chamar meu cavalo. Alazão! Ali está o Templo dos Mil Anos. Isso aí não foi um Templo de Mil Anos, eu não sei mais o que é. Olha, popotas! Popotas é sempre maneiro de matar. Pra matar popota tem que ser com essa flecha aqui. Isso aí? Detalhe que eu tô atacando hipopótamo dentro da água, hein? E eu ia falar que um deles eu perdi de vista. Quando eu achei. Transportado de carroça. Ele tem o entalhe da marca de Serket, a deusa escolhida. Mas onde está o corpo? Alguém veio aqui com uma carroça bem pesada e partiu pelo mesmo caminho. Mas a segunda trilha parece mais fraca. Essa poesia perversa celebra o caos. Ela inverte tudo o que é divino e justo. Pobre homem, você não merecia ser arrastado para debaixo da água pelos hipopótamos. E parece que você foi preparado para o além por um açougueiro sem polegares. Onde está o seu fígado? Isso aconteceu recentemente e a carroça pode não ter ido longe. Podem haver mais mistérios aqui perto. Não posso deixar que os responsáveis façam isso outra vez. Thank you.
Peraí. Não me cria confusão, Baek. Ao norte do templo de Letópolis. Como é que eu faço pra perseguir isso? Não faz, né? Como é que eu vou saber aonde é Letópolis aqui? Posto. Vilarejo de Saul. Tá longe pra caramba. Saís. Aqui não é, não é Letópolis.
Cara, eu fiz isso ontem. Aquele é Etópolis. Ao norte do templo de Etópolis, você pode me achar nos campos. No campo de descanso da criação. Ah, vamos lá. Mapa. Se Etópolis está aqui. Mapa pelo menos poderia ter. A história de norte, sul, leste e oeste, né? Mas eu creio que ele está apontado para norte. Como eu cheguei aqui e ele pirou. Vou marcar isso aqui que eu vou lá. Não é arrancar a tripa de ninguém, rapá. Você devia ter ficado longe daqui. Sério, vocês? Cara, aquilo lá pode ser o templo de 1000 anos. Ó, descansa onde um homem leva água aqui, esses. Tá parado aqui que tá levando a água, ó.
Cidade de Peristeri. Em outras palavras, aqui não é o templo de mil anos. Tenho Olha. que tomar cuidado por aqui. Por quê? Um tesouro. Bem, nem. Vamos ver qualquer perigo. Morreu, o veneno matou ele. Olha! 15 ferro, vamos fazer equipamento, né? Esse aqui é o que tá mais atrasado. Compensação quase deu para dois. Preciso de cobre. Arco de caçador. Esse aqui é o melhor. Madeira e ferro. Cara. Eu tenho que upar meus arcos. Arco de guerreiro, arco mudo. Bronze. Nossa, 192. Compara com a sua arma atual. Deixa ele aí. Garoto, esperta. Fazer muita coisinha com trocada. Mas ainda estou procurando o tal do Templo de Mil Anos. Tá bom, cavalo. Acabou. Saqueei.
É, ao norte, tem que ser por aqui, cara. O cavalo bateu em retirada, mano. Meu cavalo me abandona aí. Cavalinho, nada. Pacotó, pode crer, o pacotó é maneiro aqui, cara. Oi, conquistinha, triatleta, nade por 1,5 km, cavalgue por 40 e corra por 10. Ah, moleque! Já sou até triatleta. 10 daí, Juca. Ah, o cara disse que tem tesouro aqui, Juca. Acha aí. Perdão, né? Não posso vender nenhuma biga hoje. Por Serapis, não creio nos meus olhos. Parece um brasão de Medjay. É, eu sou o Medjay. Por favor, Fala aí, moleque, qual é teu problema? só achei que você tinha o símbolo dos Medjay. Eu tenho. Os protetores perdidos. Perdido é o cacete, eu sei onde eu tô. O Medjay? Qual é a sua dor? Estou de coração partido. Meu melhor amigo, meu marido, Eric, foi assassinado. Ih, Como moleque. faz que aconteceu? Morreu. Ele era reconhecido pelo trabalho. Um soldado encomendou bigas de guerra para o faraó. Ele ficou contente e fez. Mas quando o soldado voltou para buscar, ele só ofereceu pagar a metade do combinado. Eric não aceitou. O soldado matou e roubou a biga. Safado. Se é mesmo um Medjay, vai me ajudar a ter justiça? Sei lá, não sei se o Procure preço era abusivo. e destrua a biga de guerra para que ele não ofenda a memória do meu marido. Mulher, não me cria problema. Farei isso por você. Sai, sai do meu caminho. Pô, cadê a parada, mano? Vem aqui, ó.
Alguém tá escondendo um tesouro do Medjai aqui, hein? Tô gostando nada disso. Mas já assinou? Ter matado o construtor de Biga. Ele era muito bom. Não lamente os camponeses arrogantes. Ih, veneninho bom esse, hein? É, não abriu. Tu tá de sacanagem que o cara tá fugindo com a biga. Peguem ele. Ei. Thank you.
sacrifício para honrar o construtor que foi assassinado. Honorável Medjay, que notícias você traz? Eu destruí a biga de guerra feita por Eryx e roubada pelo capitão de Antila. A memória do seu marido foi restaurada. Haru? Porto de maré. Mas eu ainda tô grilado com aquela parada dos mil anos. Nível 22, Ptolomeu. É engraçado, eu lutei com esse cara e, porra, perdi. Bora, cavalo, que eu vou dar um piau nesse maluco agora.
melhor não chamar a atenção. Mexam-se! Temos problemas aqui! Credo, o Ptolomeu com corte, com arma, com não sei o que, espada e o cacete, o cara não morre. Ah, vai te a merda, maluco. Nível 22, eu tô no 20. Deixa, eu pego vocês já já, vou catar vocês, aí eu vou caçar vocês, ó. Aí ó, tu vai ver só, ó, pra tu, safado. Mas cadê esse troço desse? Ou é aqui? Tem alguém apuros ali, ó. Porra! Schulmetzenet. Presta aí. Ah,
E aí, irmão, beleza? Essa porra tá afundando ou é só impressão minha? Ah, vi tudo ali, é o templo dos mil anos. Dá o gás aí, maluco. Olha, tem 300 e poucos metros, tem um interrogação. Sacanou é sinistra, mané. Amarra um monte de pau ali de junco e manda ficha. Ó, mas eu achei uma paradinha aqui na frente, ó. Depois daqui, ó. 192 metros ali naquele. Naquela interrogação dourada. Sobe aí, sobe aí, Medjai. Vai, Medjai. Sobe. Para não, verme. Eu, hein? Tá doido já. Sincroniza aí. Tô bem. Me diz se isso aqui não é um templo de mil anos. Ai, minha canela. Quase morro. Bem ali, devia ter ficado longe daqui. Não, mas não quero não, mano. Se grila com isso não, que eu queria pegar essa habilidade aqui, ó. De domesticar animal. Ah. O quê?
Deve ter um lugar para descer aqui. Aqueles maluquinhos estão abaixo do nível do chão. Eu vou descobrir eles. Nossa senhora, vai ser ruim de flecha assim lá em casa, hein? Falei que tinha entrada. Achei. Vai, Medjai, vai, Medjai. Vai, Medjai, vai, Medjai. Vai, Medjai, vai, vai. Vai, Medjai, vai, Medjai. Assassinatos misteriosos apontam para cá. O símbolo é velho. Este lugar é de uma época perdida. Thank you.
insolência é essa? Quem se atreve a interferir em nossa obra sagrada? Eu, Bayek. Rastros de morte me trouxeram aqui. Esta caverna fede a blasfêmia. É você o responsável? É a deusa Serker, aquela que aperta a garganta e a que nos permite respirar. Faço a vontade dela. Ih, vai morrer. As almas escolhidas eram de alguma fé inferior. Mas estudamos os órgãos e lemos os sinais. Logo vamos saber os segredos de Serket e nos tornaremos imortais. E o cara aí, piradão. Esta foi sua última chance de obter a bênção da deusa. Vamos testar sua imortalidade, então? É. Parece que vocês não eram imortais, não. Só parece. Vai morrer. Oh, cheguei tarde demais para salvar esse. Você será a última vítima desse ritual maldito. Isso aí, Bayek, tu é o cara. Os delírios de um louco. Sai daí, sai. Turma da Bahia, Colândia. Agora corre ali. Porque aqui é onde você vinha fazer o ritual sagrado das constelações constelantes. Isso aí. Ó, o bonequinho. Esse é bonequinho. A constelação do bonequinho. A constelação do desenho está ruim. Eu concordo com ele, mané. Mulher é um troço muito difícil de entender. Deusa da maternidade e da alegria. Ela é amada por todos no Egito.
Ela dá as boas-vindas aos mortos do além. Constelação do bonequinho. Duas, quatro, eu saco pra caraca de constelação, mano. Essa é a constelação do bonequinho. Absurdo. É, teu filho morreu, tu tá aí de graça. Bora, levanta, verme. Não, vou pular não, deixa o cara sofrer aí. Não quero rastrear missão nenhuma agora.
quê? Não vou o quê? Repete aí que eu não ouvi direito. Fala. Rapaz, tu entrou no grupo, eu nem vi, sabia? Agora é que deu a mensagem, ó. Você tá entrando, Sérgio. Agora deu a mensagem do áudio aqui. Põe aí. Tô aqui, meio de Jai. Matando geral, fazendo um monte de missão secundária. Descobrindo o mapa quase todo. PlayerUnknown's Battleground vai sair quanto aqui no Xbox? Vai sair igual a Steam ou mais caro? Ah, cara, não sei. Steam ele é baratinho, acho que ele é R$60 na Steam. A PC é baratinho, né, cara? Uhum. PC fica sempre mais barato. Uhum. Deixa eu ver o que eu tenho pra construir. Tem escudo novo? Tem, esse aqui pra desmontar. Ouviu a versão lá, Project Scorpio, pô, é uma coisa muito, assim, que não tem tanto destaque, só tem uma frasezinha em verde no controle e no console. É, cara, eles não fizeram, não é uma super versão, não, é só uma coisa bem simples. É, eu já vi que até dezembro eu não vou poder mexer com isso. Entendi. Vai esperar dezembro. Tá, aproveita que você vai comprar em dezembro, lembra? Né? Meu aniversário é em dezembro, você compra logo dois. Ah, sargento. Não? Tá difícil pra comprar pra mim. Porra, vai esperar o nosso terceiro. Vê se os caras botar desculpa, porra. Só porque o troço custa 5 mil, 4 mil reais. Porra, é foda. É, então, qualquer troquinho a gente compra um. É, baratinho, porra. Troquinho de bala, né? É, porra. É, Microsoft chutou os baldes. Mas já era de se esperar que ia vir nesse valor. É, isso aí não tenha dúvida, meu amigo. Ninguém tava esperando que ele viesse mais barato. Quando eles anunciaram que o S tava 2000 e pouco lá, aí eu falei, vixi. Fica parada pra cá. Pro meio do deserto. Caraca, aqui não tem nada de norte, mano. Mas eu estou indo naquela direção. Naquela direção. Naquela direção.
Como assim? Agora me apareceram uns crocodilos que estão acima do meu nível. Pode isso, Silvio? Como é que eles podem estar acima do meu nível? Pior, eles são muito poderosos mesmo. Nossa! O Croco só me deu duas rabadas, mano, e morri. Ó, o Bruno tá falando pra você comprar o X pra ele também. Ele tá no chat aqui, tá? Fala assim, o Bruno tá escutando? Deve tá. Ah, Bruno, infelizmente nem o meu. Eu dei um perdido no crocodilo aqui e peguei o que eu queria. É doido, tu tá maluco, tu tá me atropelando com um barco, chapa. Porra é essa? É, vou sim, daqui a um século que eu vou devolver essa merda desse barco pra você. Eu vou tu aprender. Aqui eu já vim. Tem alguma coisa pra cá? Tem, mas eu não quero ir. Eu não vou não, vou pra cá. É bom que esse barco seja bom de corrida. Eu vou meter o pé nele.
Rapaz, os crocodilos desse lugar aqui eu não mato, é mole? Por que que a Senu tá indisponível aqui? Não entendi. Reencontro nível 3, sugerido 31. Beleza. Meu nível é 21. Tá tranquilinho. É melhor eu meter o pé daqui. Ele sabe que tem tesouro, mas eu não consigo visualizar onde está o tesouro. Isso é sacanagem. E eu não consigo chamar a Sinu, a minha arara amiga. Não, consigo sim, tá ali, ó. Achei o tesouro, otários. Mete o pé, Eduardinho, mete o pé. Mano, tem um. Mãe!
Tem uns bichos atrás de mim, mãe. Mãe. Tem um cocodrilo atrás de mim, mãe. É uma pedra, Baek, porra. Me deixa, jogo. Vou fazer o que eu quero. Ah, decidiu voltar, é? Hum? Ah, tô falando com a... com a pomba gira. Deve ser. Aquela sincronizada esperta ali assim, tal. Eu vou sair daqui porque aqui eu não faço nada. Peraí, deixa eu atender ali a porta, peraí. Ai, não era pra mim.
Vamos fazer uma viagem rápida aqui. Que eu vou voltar lá na tal da, do lugar que eu tinha que olhar pra ver os troços. E dei mole. Olha lá o cara de cobra. Isso. Ah, decidiu voltar, é? Iaha, iaha, ia, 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 mumuhu, lulu, ta, ia, ia, ia. Aí, tia. Esse lugar eu não sei, eu sei que eu desci, tô aqui dentro. Vou pegar as paradinhas aqui pra ler. Vai nessa, cobrita. Tu inventa um caminho pra sair daí, maluco. Tu que entrou.
lugar é muito protegido. Ah, não dá não, mano, pra parar agora não. Os deuses amam a generosidade. Isso. E os caras já vêm com... Ah, qual é a tua, maluco? Ah, lá vem vocês com esse papo de eu vou te pegar, eu vou te bater. Vocês não batem, não pegam ninguém. Ih, afundou. Olha isso que vocês fazem. Destruir meu barquinho. Sargento, você chegou a ver o vídeo lá que eu te falei? O vídeo... Do... Rapaz. Do Léo lá, falando lá da... Não, não, pior que não. Foi mal, Sérgio. Qual era o papo do vídeo mesmo? Respeito de games por streaming. Por streaming, tá? Não, não vi. Vou fazer assim, peraí. Dá um clique aqui. Ele vai abrir o... Faço assim. Clico aqui. Procuro blog Ralé. Ah, blog é melhor que livro, 3 anos atrás, porra, mas... Oh. Aí é complicado, né, mano? Oi? Aí é complicado, né? O que tá complicado? Baixar o vídeo? Eu abro aqui, ele abre o blog Ralé. Porra. Ah, não, peraí. Não, peraí. Burrice minha. Eu tenho o canal dele. É, não, foi isso mesmo.
Xbox surgindo de serviço de streaming de jogos, é isso? Isso, acho que é isso mesmo. Tá, mano. Ai, ai. Sérgio, foi aquilo que a gente conversou ontem, cara.
Cara, vai fazer streaming de jogo? Eles devem estar falando de 3 anos, que é justamente para poder você ter o tempo de conseguir uma internet hábil no Que isso mundo. funcione, né? É, porque, cara, não funciona. O próprio Phil Spencer, quando lançou o Game Pass, ele falou: a gente está lançando para vocês baixar o jogo, porque se você não baixar o jogo, você não Não vai vai ter rolar. o. Não vai rolar. Não é? Mas eu acho que em 3 anos, eu não sei a média, né, de internet, como que vai acontecer nesse. É lógico que vai dar um up, mas Sim, espero. Sargento, vamos ser sinceros, aqui no Brasil, 3 anos é pouco, não é não? é aquela história que a gente conversou. Isso tudo depende de como vai ficar os streamings de 4K, né, os serviços de 4K. Se o 4K. Não, mas tá falando em que sentido? Tipo, é Netflix mesmo? O Streaming normal Netflix. assim? O próprio Não, eu acho que esses daí Globo.com. eles vão rodar de boa. Só eles não vão ter dor de cabeça pra rodar em 4K. Agora, jogo, cara, em O problema dos streaming, eu vou dizer jogos, pra cara, é que você: pra não, ele. não vai, não rola. Devem ser os bandidos que o historiador disse. Então, pra rolar um negócio desse, o cara tem que ter. Eu vou chutar um valor: 100 megas de. Na verdade, o mais importante é o up, mas uns 100 de download e uns 30 de up, vamos dar um chute. Eu acho que nesse nível eu rodaria. Mas uma onda larga menor que isso não vai suportar os dados, a transferência. Em 3 anos, eu não sei. A população brasileira vai ter uma internet nesse nível. Eu sinceramente não levo nenhuma fé. Pode dar certo lá fora, né, o sargento? Tem uma estrutura Isso melhor, né? aí sim, lá fora eu não duvido. Tanto que eu nunca vi no Brasil o serviço da Sony funcionando. Os caras que eu vi usando o PlayStation Now era tudo gringo, streamando, sei lá, The Last of Us, essas coisas. E mesmo assim, você vê aquelas engasgadas no jogo, tá ligado? No Brasil, eles nem liberaram pro PlayStation porque eu acho que eles viram que a maioria das pessoas não tem uma internet compatível pro serviço. Sim, também acho. Graças às queridas deusas, eu usarei isto para manter a fé. Mas é assim, a gente também não pode ficar afirmando as coisas pelo Brasil, né? Sem esperar para ver o que acontece. Não, pelo Brasil também. A gente não pode achar que o mundo é o Brasil, né? Que porra, a Coreia tem 120 mega na rua, porra. Coreia é um país altamente É o que eu te antenado. falei. O O Brasil vai ter um Japão. problema com isso aí. Não, Japão tem internet lá de 100 mega. Não, com que seria? Seria 1 tera? Não. Cara, é Vi de rápido. 100. É rápido. Não, eu vi o. Como é o nome dele lá, o que morava no Japão? O Velberan. Ele falou que é outro nível lá. Cara, eu não, eu vou dizer para você, é aquela história do que a gente tem. A gente tem um país que não funciona, que não tem.
que graças a Deus foi privatizado e infelizmente foi privatizado de uma maneira que não foi a melhor, entendeu? Eu digo graças a Deus foi privatizado porque, como vocês sabem, eu sou da época em que você esperava 10 anos, 15 anos para instalar um telefone na tua casa. Eu lembro E disso aí. aí tem moleque que acha que isso é zoeira, né? Não, qual é? Não, Não. isso não existe, Sabe o que os não. caras faziam aqui nessa época? O cara comprava várias linhas telefônicas e alugava, entendeu? Sim, eu sei, eu tenho conhecido aqui em Belém que o cara, o que ele fez? Ele alugava as linhas tele, ele quando separou o Mato Grosso, olha a jogada do cara. Quando separou o Mato Grosso, ele foi para Cuiabá, Mato Grosso do Sul, né? E lá ele comprou um monte de linha telefônica. E comprou um prédio também. O prédio ele alugou para a Caixa Econômica, para uma agência, e ele tinha quase 500 linhas telefônicas na cidade, cara, tudo alugado. É, mas agora ele se ferrou feio, né? Depois daqui. Ah, não, mas aí na época, quando ele sacou que o bagulho ia sair, o que que ele fez? Ele vendeu. Entendeu? Ele vendeu as linhas telefônicas dele. Encontre e fale. E aí é aquela história, cara. Mesmo assim, esse cara ganhou muito dinheiro com telefonia. Coisa que hoje você não faz. Por quê? Porque você pede para instalar 2 dias depois tá na tua casa. Graças à privatização, tá? Porque se não tivesse privatizado, até hoje você estaria esperando telefones dias para o telefone instalar na tua casa. Ah, mas hoje em dia acontece mesmo privatizado com a internet, não tem uma. A Oi é privatizada ou é do governo? A Oi é privatizada. A Oi tá ferrada, tá mal das pernas, tá não? É, a Oi tá mais das pernas, mas eu digo que o ruim. O ruim da privatização foi o seguinte. Não foi feito um modelo, como é que é? Um modelo que tivesse concorrência. Foi um modelo que foi feito para serem Monopólio. monopólios, cara. E aí, porra, bicho, não adianta, né? Mas de qualquer maneira, melhor com, pior sem, né? Ah. Imagina sem, cara, como é que isso seria? Vou tirar esse cara daqui. Leva ele lá pra trás. Isso aí. Mas eu acho assim que a gente. Eu acho que a gente tem que torcer para que a coisa mude, mas porra. Cuide dele. Eu vou procurar o seu outro irmão. Tá Até para a embaçado, gente cara. torcer Eu isso, né? conversei com um cara que trabalha com a Vivo Fibra e ele mora aqui próximo, só que ele tava trabalhando num Uber, né? Eu conversando com o cara, né? Peguei o Uber, falei, olha, cara, moro na Piacatu aqui, não tem internet direito. Falei, olha, eu trabalho com Vivo Fibra e tal. E até agora não sei porque eles não cabearam essa região. Ele falou que será daqui uns 5 anos no máximo, acho que ia caber. Mas eu tô meio com o pé atrás. Eu acho que vai mais aí. Vai no mínimo uns 10 anos para cabear com a fibra ótica aqui. Quando a fibra meio que tiver em segundo, quando não for o top de linha assim, de internet, aí eles vão passar por aqui. Espero, né? Vão É passar. aquela história, cara. Também é uma questão de demanda. Quando eles começaram a cabear, eu lembro disso, quando eles começaram a cabear, a recabear, né, a cidade para pegar o Velox.
Os próprios funcionários. Os próprios funcionários da Velox falavam: olha, cara, se você quiser que tenha Velox no, na tua rua, no teu bairro, no teu prédio, você tem que falar com eles para nego começar a ligar e pedir. Porque se não pedirem, o que que faz? Eles Eles não não vão vêm. cabear. Exatamente. Eles não vão cabear. Porque não tem interesse no local, e eles vão fazer um cabeamento para dois, três. Não vão. Mas Para é um, que eu não então, nem entendo, pensar. sargento. Eu moro numa avenida, cara, cheia de comércio. Não tem, Tá. cara. A disponibilidade Mas da eu. Vivo aqui ela tem uma caixa para a região que eu moro, uma daquelas caixas, cara. E, cara, pra conseguir um negócio ali é um sufoco, velho. Cara, é complicado porque Que nem, eu vou te você dar um acha. exemplo bem babaca. Dois quarteirões da minha casa tem, por exemplo, a NET. Você sai dali dois quarteirões pra baixo, já não tem. Vai É, cara, entender. mas é coisa que eles fazem por cabeamento, é ter a vantagem de ou não ter a vantagem de ter o. As pessoas que queiram o teu serviço. É muito estranho isso. Bem esquisito mesmo, cara. E é engraçado, sargento, que tem lugar bem pior, lugar feio, zoado. E tem os negócios lá. Não, é, cara, é complicado. É muito É. da administração Mas do é serviço na aquela, né? hora. Vou esperar aí. Vamos esperar. Ah, jeito de esperar, não tem o que fazer. É, Não tem não pra onde tem. correr. O Eu negócio é pensei em se vocês. mudar daqui, mas não é uma coisa tão simples assim. É É, chamar casa, alugar. mudar nunca é simples, né? Se uma Mudar sempre é coisa complicado. tranquila. Se uma coisa que você tivesse vendo ali que dá certo, que nem dá problema. É, esperar, né? Fazer o quê? Mas a última vez que eu liguei pra Viva, ela falou: não, liga, fica ligando pra ver se uma hora tem disponibilidade. Eu falei, moça, eu moro numa região que ela não tem estrutura praticamente de internet. Tem duas ou três empresas que trabalham, uma são de antena, outra é um cabeamento via ótica, mas não é muito bom. Outra é vocês, só que vocês trabalham com a internet normal. E para conseguir um link de vocês é um sufoco. Não, não, senhor. Com prazer, quando tiver, a gente vai vender e tal. Eu fui para lá, mas moça, difícil, tá demorando, tal. Falou: não, continua ligando para ver quando tá aberto, quando tiver. Só que aquela, ô, sargento, quando tiver eu vou saber, porque os caras vão passar o cabeamento na rua, eu vou estar aqui para ver, entendeu? Por É, exemplo, o isso é pessoal da verdade. TIM passou. Só que eu não entendi isso. Pelo que eu entendi, o pessoal da TIM passou, mas só para empresa. Por exemplo, 100 megas, R$ 1.000 por mês, entendeu? Para aquele link dedicado, né, vamos dizer. O problema, Sérgio, que eu vou dizer para você é que esse tipo de coisa que eles fazem é a tremenda furada, cara, porque as empresas não pagam. Aí tu vai dizer assim, pô, mas Como como assim? assim empresa não paga? Não paga, bicho. Não paga, empresário não Mas não sei também paga. se é isso. Então eu não sei se é isso, sargento. Vocês passaram o cabo e não mexeram mais nada. Eu tava conversando com um amigo meu e ele disse isso é isso. Aqui eu não tenho certeza se realmente é isso. Ah, eu vou dizer para você, cara, a experiência dos empresários que eu tive aqui. Tem empresário aqui que até hoje, cara, olha, nós estamos falando de Usa discada, né? 2017. Não, discada não, discada não. Mas nego não usa TED, usa cheque para pagar. Eu conheço gente aqui em Belém que, cara, que paga funcionário com cheque, com dinheiro na Um loja, cheque. dinheiro vivo.
Saca? Coisas do tipo, cara. Que você fica olhando e fala, gente, pelo amor de Deus. Ninguém mais faz isso. Mas o cara faz. Ah, mas tem que ver o perfil do cara também, né? Esse é um... Mas mesmo assim, se eles vendessem para usuário simples ou usuário normal, eles teriam mercado, entendeu? E todo mundo reclama, não é só eu. É o que eu te falei, esse serviço de streaming aqui no Brasil... Só a galera aí que tem uns... Quando larga a maneira vai conseguir jogar, se conseguir. Apesar que é o futuro, né, o sargento? Querendo ou não, vamos chutar um tempo bem maior. Chutar uns 20 anos aí pra frente. Aí eu acho que vai isso aí normal, vai ser uma coisa normal. É, isso também tem isso, né? Que no momento pode ser inviável, mas daqui uns 20 anos... Essa é uma coisa, eu creio que não vai ser tão complexa para funcionar. Por exemplo, Netflix, essas coisas, ninguém imaginava essas coisas, né, antigamente. O YouTube pro pessoal assistir antigamente era um saco. E outra coisa, né, cara, esse lance do YouTube, Netflix, vai, também, acho que quebra as pernas da TV tradicional, né? Vamos dizer assim, né? Os canais abertos. Cara, até é assim, Sérgio. Eu não acredito que a televisão no Brasil tá ficando ruim porque nego tá com o YouTube. Entendeu? O que você acha? Eu acho que ela é o que ela é. Ela não. Entenda bem, cara. Ela não é ruim. A gente tem essa coisa de... Não é questão de ruim. A televisão é ruim. É questão... Não sei o quê. Deixa eu explicar. É porque a gente não assiste mais. Mas é cultura, sargento. É cultura, velho. Uma hora ou outra, vamos todo mundo meio que migrar para um YouTube. Vai ficar assistindo YouTube e vai assistir televisão aí uma hora ou outra que você tá ali sem fazer nada, passa em frente à TV. Sei lá, entendeu? Eu acho que eles vão perder muito público. Perde com não, isso. Sérgio. Perde não. O Brasil assiste novela, cara. Já secou. Ah, mas não vai ser assim direto, hein, cara. É uma hora que o pessoal se empapuça com isso. Principalmente nada, o pessoal que tá na cena, tá mais adolescente agora, o pessoal que tá mexendo mais com esse lance de... Esse povo não vai, entendeu? Esse povo não vai ler. Isso que eu tô te falando. Mas o resto... Ah, essa molecada que tá chegando agora, que tá pegando YouTube, Netflix e o Caramba 4, eles praticamente nem vê TV, cara, eu acho que na minha opinião. Nem ligam pra TV. Não, não vê. Molecada não vê TV. Então, daqui a alguns anos, pode surtir um efeito ruim pra TV isso aí. Até pra TV certeza. A cabo, né? Porque, querendo ou não, tava até falando, o bagulho da IPTV. Do jeito que esse negócio tá indo, velho, vai quebrar essa TV a cabo feio, mano. Ah, isso, TV a cabo lá no... E já não tá quebrado. É, o problema é que... E já não tá quebrada, né? É, o problema é que TV a cabo é ilegal, né? O IPTV é ilegal, né? É ilegal. Este lugar era dedicado a Sermia. Ah, mas você acha que ia fazer o quê? A polícia militar ia em casa? Porque é muita gente que usa esse negócio, velho. A polícia... Cara, é assim... Eles podem mandar a polícia na tua casa, cara. Não é ilegal, não. Basta eles saberem quem tá usando. Eles ofereceram suas vidas. E a cidade deles... Aí que tá, velho. Muita gente com isso aí. É que você não mora aqui em São Paulo. Você chega na Santa Efigênia, os caras tá com um monte dessas caixas de IPTV. Olha, não sei o que, tal, não sei. Destrava canal e não sei o que. Cara, você não anda 50 metros sem que tenha uma pessoa vendendo um negócio desse, cara. Ah, eu sei que isso tá vendendo então, pra cacete no país todo. Pra ter um controle disso aí, velho, como é que você queria fazer, velho? Vai prender, sei lá. Difícil, né, cara, de lidar com essa situação. É que no momento não tá incomodando tanto.
Deixa incomodar mais. Não? Calma. Pra eles, ah, então, não. É isso que eu tô te falando. É, deixa incomodar mais. Mas empresa, filho? Quando eu começar a incomodar mais, logo, logo, eles dão jeito. Cara, é só uma questão de... Vou te dar uma outra coisa que é ridícula, ó. Galeria Pajé, eles fecham num dia, não passa dois, tá aberto de novo, entendeu? E vendendo as mesmas coisas piratas, fazendo o caramba. Não tem como os caras parar aquilo, cara, eu não sei. É, Sérgio, porque o esquema ali é o seguinte, quando eles vão lá na Galeria Pajé, eles não podem fechar quem tem produto legal, entendeu? Não, quem tem produto legal. Mas aí que tá, esses dias eles foram, eles acharam, tipo, não é porão, como que eu posso falar? Lugares com coisa, com coisas falsas, com mercadoria falsa e tal, e fecharam. E falaram, vocês têm que apresentar os documentos até tal dia, senão não abre. E aí, assim, provavelmente alguém tinha documento? Alguém, acho que alguém devia ter, mas cara, minoria, né, cara? É, mas aí é assim, o cara que não tem como abrir, entendeu? Ele corre atrás de outro, porque na maioria das vezes, Sérgio, o cara que tá na frente dessas coisas não é o dono. Não é o dono. Não é o dono. Acima, né? É um peão que tá ali sentado só aguardando, entendeu? Na maioria das vezes, ele sequer é dono disso. Então, ele é o cara que não tá trabalhando ali, mas ele não sabe nem o que tá fazendo, cara. É que esses, tem um nome do chinês, não sei se é chinês o cara, que o cara é o responsável por todo esse esquema da... E o cara já foi processado, não sei se foi preso, não sei qual que é o esquema. Eu sei, mas qual o cara que tu tá falando. É um chinês, sei lá quem é. É um chinês que é um dos maiores lojistas dessa área, aí em São Paulo. E é, cara, ele é um tremendo contrabandista, mas tu acredita que ele é o chefe? Não é o que não, dizem, não, né? Mas acho não, que não, é, não, cara, né? ele é só a ponta do iceberg aqui no Brasil, cara. Isso aí é tríade, cara. É máfia chinesa. Isso é coisa grande, Sérgio. Ninguém aparece do nada trazendo um container de qualquer coisa. O cara tem um container, mano. É, vem um container de videogame, jogos. É, cara. Os caras trazem container, cara. Ó, eu fui numa feira. Eu fui numa Condex. Há muito tempo atrás. Eu ainda trabalhava pra um cara, aí, porra, o cara virou, a gente chegou lá na, eu cheguei lá na Condex, e aí fui ver as coisas, né, que pra comprar e tal. Bicho, o cara na Condex virou pra mim e falou assim, era um coreano até, eu acho, não era nem chinês, era um coreano. É, cachação, né, cachação. Ele não falava português, pra começar, tá, nem em inglês dele era horrível. Cachação, cachação. Um dólar. E na época o dólar era um por um. Né? Um dólar. Cachação. Aí eu falei, porra, caixa de som a um dólar, cara. Aquelas caixas fininhas, sabe qual era? Não sei se você lembra. Uhum. Que era compridinha. E aí você... Tipo... Vão atacar sem perguntar. Aquelas caixinhas bem compridinhas que você... Opa! Você ligava no micro e ligava na tomada ainda. Aquelas que ligava na tomada. Você devia ter ficado longe daqui. Ah, mas eu... Aí, cara... Aí, pô, o cara virou pra mim e falou, container, um dólar, container. Aí eu, puta que pariu, como assim, container? Container, cara, comprei um container de caixa de som? Caraca, quantas caixas de som vem num container? É muito, o fim cara. Das contas era o quê? Era um só ou era o container? Era o container. Isso é de zoeira, sargento.
Não, tô não. Ele vendia o container. Possível, não, cara. Ele vendia o container com caixas de som a $1 cada. Mas ele cada. Só vendia então. O container. O container. Quantas caixas tinha mais ou menos? Putz. As 300? O container? Que pariu. Cara, Sérgio, um container de caixa de som deve dar umas 1.000 caixas, cara. 3.000 caixas. Ixi. Ou seja, você tinha um negoção então, na mão. Pessoal mas que... mas o pessoal tinha que ter muito da receita dinheiro. Também faz vista grossa, né, cara? Passar não. Um container de caixa. Não, não. Ele te manda nota fiscal. Ele te dá a nota. Você vai ter nota desse teu, dessa tua compra. Mas puta que pariu. É um container. Mas aí é que a gente fala, cara. Cara. Oh, e a esses galera caras, que veio pro Paraguai, velho? Esses caras, quando trazem, bicho, eles trazem muita coisa. Então, assim, a receita pega um... Pega aí na Santa Efigênia. Um carro, uma loja, eles têm mais 5 lojas para abastecer. De bate-pronto. 2, 3 dias depois, ele põe o cara na frente e, pum, libera a loja. Acabou. Tá nem aí. É, não tem como os caras parar isso, né, mano? Não tem, cara. Não porra, para. Porra, eu tava indo uma vez pra... Uma vez que os caras estavam indo com um caminhão, bem no meio da 25. Dois guardas, mano. Os malucos pareciam uns gigantes, grandalhão, chutando as caixas. E aquela galera arrumando as barraquinhas e saindo correndo, tá ligado? É o rapa. E só. E os caras vindo com o caminhão, cara, pra ir lá na Santa Efigênia pegar tudo que era ilegal. E outra vez, cara, ficou a minha irmã. Ela comprou um tênis e não deu certo, ela foi lá trocar. Bem no dia que a gente foi trocar, os caras estavam erguendo um muro, na porta da Santa Efigênia. Aí ela pediu pro cara deixar lá só pra trocar. Ela nem foi na loja que ela tinha ainda, ela entrou lá dentro, catou o primeiro sapato que tinha e voltou. Ela falou, não, eu vim de longe e tal, aí o cara deixou. É, mas tem que fazer assim, cara. Lá é... É complicado. Só que tem um problema, né, ô sargento? Os caras pegam esses tênis fabricados assim, bagulho que não é original. O cara pode ter problema de saúde por causa desse tênis, você acredita, velho? Sim. Conforme ele pisa, aquilo pode ativar. Pisa, porque o tênis. Forçar a coluna dele. Sim, estopora tipo, tudo, entendeu? Cara. Nesse sentido, não vale a pena comprar nada lá. Até óculos, que cara. Mais vale a pena. É... Galera que compra que... óculos. Ah, porque é baratinho. Não, cara, não faça isso não. Mal furada. Não. Opa! Olha o que mais vale a pena lá. Dentro da pirâmide. É... Pirâmide? É, entrei dentro da pirâmide. Mas vale a pena agora. Lá é. Computador, jogos. A única coisa que. E mesmo assim você corre risco de ter problema ainda. Se o negócio quebra, se não é. Sei lá, coisa desse tipo. Aí onde você mora não tem nada parecido com a Santa Efigênia, né? Em Belém, né? Ah, desse tamanho não, mas tem mesmo. Não, não tem, mas tem o mercado igual, cara. Mas os valores são o mesmo? Ah, e tu tem o frete pra cá, né? Ah, tá. Aí você tem o frete pra cá que pega, né? Mas basicamente é a mesma coisa. Cara, já tem gente que vai que para analisar. Assim, ah, eu vou para São Paulo, eu compro e trago, vou me dar bem. Furada. Vai comprar, vai para São Paulo. Passagem daqui para daí para cá e daqui para lá. É, vai para São Paulo comprar as mesmas coisas que tem aqui no comércio. A única diferença é que você vai gastar mais. Agora, se vale a pena. Se pôr no papel, acho que não dá tanta diferença, né? Não. Dependendo do que seja, não. Cara, pior que tem gente que vai comprar coisa que não presta. Esse que é o maior problema. É o cara que vai comprar coisa baratinha, saca? Uhum. Oi, naquele leilão lá, você pegou o quê? 2 controles? Não, eu peguei um... Eu peguei um... Elite? Nada, eu peguei um fone
Turtobeat básico, de entrada, né? E peguei um. E peguei umas coisas. Peguei uns perfumes pra minha mulher, mas os perfumes é que valeu a pena. Tudo 50%. O Turtobeat também. Ele vende de 200 a 400, de 300 a 400 reais, dependendo de onde você compra. E eu só paguei 200. Uhum. E game tinha o quê? Tinha Xbox, PlayStation? Cara, quando começou tinha. Tinha Xbox, tinha PlayStation. Sumiu. Ah, no primeiro dia, né, Sérgio? O problema foi assim, foi muito mal. E quantos você podia comprar? Quantos reais você podia 1500. Investir? 1.500 conto. Ah. Era só o que você por pessoa? Pagar. Por CPF. Ou por CPF, tá. Você não pensou não. Em levar sua esposa junto pra que ela pegava alguma cara, coisa? Cara, eu até pensei, mas, porra, o tumulto pra entrar nisso. Caralho, Sérgio. É muita gente? Muita gente, muito desorganizado. Tava infernal. Ah, tá. Não tava valendo a pena. É, complica. Tá passando um... sentindo bem, é complicado. Aí, porra. É só pra ter ideia, pra mim conseguir entrar de boa, eu dormi na fila. Sério, velho? Sério, velho. Dormi na fila. Porque não dava, não tinha chance, cara. Se eu não dormisse na fila, eu não tinha conseguido chegar. Entrar. Chegou lá que hora? Meia-noite? Não, na verdade foi assim, eu fui no fim de tarde. Aí quando eu cheguei lá na porta, porque o local que tava também é, tem um cara abriu um restaurante, abriu uma cervejaria. E aí, cara, qual foi a sacanagem? Quando deu 4 horas da tarde, eles pararam de atender. Eles iriam atender até as 9, até as 19, até as 7. Mas 4 horas eles pararam de atender. Aí, porra, todo mundo que tava na fila querendo ser atendido, eles não atenderam, e aí o pessoal ficou puto. Aí nego pedindo pra ser atendido, pedindo pra eles deixarem entrar, né, cara? O pessoal tava lá já, se eles deixassem, a quantidade de pessoas que tinha entrar, daria, entendeu? Pra eles atenderem todo mundo até e tal das 7 horas. Mas eles não fizeram questão. Aí o que a gente fez? Porra, aí eu tava lá, eu falei, ah, quer saber, eu já tô aqui, eu vou ficar aqui. Vou sair daqui não. Porque aí também a minha pressão era a seguinte, eu vou ficar aqui até umas 7, 8, 9 horas. Fala, Marcão. Se rolar, eu, pô, de repente os caras vão lá e falam, ah, pode entrar agora, tem menos gente, entra logo. Aí eu entrava, entendeu? Só que não rolou. Aí ficou umas 30 cabeças lá. Aí o pessoal começou a bater papo e tal, vamos ficar. Aí eu falei, ah, vamos ficar? Vambora então, vamos ficar. Aí eu falei com o pessoal, a gente organizou, falou com um cara que eu conhecia que tava lá dentro, que saiu no finalzinho. Aí o cara falou, ó, faz uma lista para vocês terem organizado, porque senão vai dar zona amanhã de manhã e tal. Aí fiz, a gente fez, organizou tudo direitinho. Mas você passou das 5 da tarde até o outro dia? Não, das 3 e pouco. Né? Quando a hora que eu cheguei lá era 3 e pouco. Até o outro dia. Mas vocês dormiram onde? Entrei... Sentaram algum canto lá? Ah, não, na verdade é assim, né? Eu não dormi, eu fiquei acordado. Mas eu vim em casa duas vezes, né? Também. Ah, é próximo à sua casa? É, pô, do lado da minha casa, praticamente. Ah, tá. Aí eu vim pra casa só pra dar uma olhada, né? Dar uma olhada nas coisas, aí aproveitei e peguei água pro pessoal.
Aí no dia seguinte de manhã eu vim, fiz café, levei pro pessoal também. Mas aí eu pude vir em casa duas vezes, vim no banheiro, tomei banho. Troquei de roupa, né, e tal. Não precisei ficar lá, né? Eu pude vir para casa. O que valeu muito a pena. Mas assim, se eu tivesse ido no primeiro, é que eu não sabia, não tava nem sabendo disso, Sérgio. O cara que me avisou falou que era. O cara que me avisou falou para mim assim: ah, Edu, vai ter um leilão aí do lado da tua casa. Aí eu falei: pô, legal. Leilão da Receita, bacana, vou lá, né? Vou ver se dá para dar um lote, pegar um lote pelo menos. Negociar de repente com alguém que vai, né, tentar uns dois, três lotes e tal, mas porra nenhuma. O papo não era ler, era um bazar. Então era só chegar e pegar. Mas foi legal, assim. Não, era leilão, cara. Leilão. Eu tô acostumado também a ver, né? A receita fazer, como é que é? Fazer leilão, não fazer bazar, mas eles deram isso para instituições de caridade. Quer dizer, na verdade, eu tô achando que isso aí foi só um acordo, mais uma parte de um acordo. Porque teve um terreno aqui que foi doado para a igreja. O Temer até teve aqui doando esse terreno do exército para a igreja, blá blá blá. Então eu acho que isso tudo fez parte do acordo. Mas, porra, cara, tinha. Pelo que o pessoal falou, tinha Xbox, PlayStation a 900 conto. É que o leilão, cara, é assim, o leilão é. O leilão é feito pra empresa, né, cara? Não é feito pra pessoa física. Porque você compra um lote e às vezes não dá pra você pegar um lote de. Porra, de. Um lote, quatro Xbox, um PlayStation, e aí, assim. Um PlayStation fora da caixa, um Xbox fora da caixa, dois na caixa, um Kinect e às vezes um videogame sem fonte. Porra, é foda, né, cara? Como é que tu vai comprar isso? Pra você. Aí tu não compra, na verdade, mas o cara compra pra. O cara compra pra revenda, pra manutenção. Agora é aquela história, né? Se tu tem grana. A pessoa física que não entregou, que não entrou, né? Ou aquele cara que tinha uma quantidade de treco que não levou, né? Um cara que tentou passar com uma porcariada e não deu certo. Olha, eu saí da pirâmide. Agora eu vou lá no topo da pirâmide. Dá pra ir no topo da pirâmide? Ah, dá, dá. Ele sobe meio que devagar, né? Não, não. Eu errei aqui, apertei o.
Aperta X várias vezes. Ele apaga. Ô seu agente, você já viu os vídeos do Chief agora? Ele. Com o negócio roupa de. Vi, do tóxico. É tóxico. Mas essa desse moleque. Essa piada desse moleque foi qualquer coisa, né, cara? Porra, como é que o moleque. Se é aquilo, é verdade, né, cara? Também tem isso. Mas. Tem gente que diz que falou com o pai piada, do moleque. Na realidade, aumenta. Não, do moleque, tu não viu? Do moleque que tava falando do. É? E falando que o Xbox não tem realidade virtual, porque não sei o quê, e que não sei o que lá, 4K. E, porra, o moleque falou um monte de merda aí, ainda xingou, e a mãe dele foi. Desfez a conta dele do Facebook. Tirou a internet do moleque. Que pariu. Como eu não entendi, né, eu tô vendo aqui, ó. Quem precisa de um 4K quando tem um óculos de realidade aumentada? Os cachistas tá. De merda. Aqui é a Sony. Tu tá vendo isso aonde? 4K, vou... No vídeo? No YouTube. Vídeo ah, do, tá. Então do espera que. É, então espera que vai ter a segunda parte, que tá embaçada. Daqui a pouco ele desembaça e tu vai ver. É. Porque ele não tem capacidade de viver em grupo, em comunidade. Aí a mãe dele mandou ele a merda e tirou a internet dele pra ele deixar ele ser burro. Tirou do moleque? Ah, sei lá, se ele conta o piá, quantos anos o piá tem, doido. Eu, hein? Ah, agora eu tô vendo ali, ó. Aqui é a mãe deve do ter uns 15, 16 anos. Ah, moleque, que eu tô em cima da pirâmide. Por que que ele não deu um salto aqui? Melhor dar uma olhada. Vixe. Ai, meu Deus do céu. A mão realidade aumentada. Nossa, velho. Negócio de videogame tá pior do que time de futebol, velho. Ah, louco. Tu tá andando na rua e a gente para. Você curtiu PlayStation ou Xbox? Você fala Xbox. O cara bate. Pô, PlayStation, mano. Mas tá nesse nível mesmo, cara. O que, que você curte? Caso o cara fale assim, o que, que você curte? Xbox ou PlayStation? Não, eu gosto da Nintendo. Gosto da Nintendo. Pra evitar atrito. Ah, tu gosta do quê? Do Ibo? O Ibo. É, você jogava é no brasileiro, Ibo. Né, esse Ibo? É, você joga no Ibo. Ah, então tá bom, então pode ir embora. É. Tá liberado. O negócio tá feio, ué. É isso, tá, daqui a pouco tá na rua. Você é sonista ou cachista? Eu quero com a arma na tua cara. Não fala mais nada. Não, de ontem pra cá, o que que eu fiz? Eu só tô andando no mapa, que nem um doido. Entendeu? Tô pegando, tentando fazer muita paralela. Aí só subi, aí eu peguei o animal, né? Aí eu fiz o que você falou. Peguei um animal, já fiz com o leão, já entrei numa toca de coiotes, de coiotes não, de hiena com leão, ele lutou lá, mas... Caraca, quando vai parar essa hiena dessa porra, não? Return. I will
farofa, meu. Ah não, Anubis eu tô. Ainda não vou nem chegar perto. Não, eu vi o pessoal falando que tá, tá sinistro. É, também tô achando que tá puxado, né? Ah, e assim, né, cara? Quem terminou a campanha, terminou. É menor do que eu esperava. Deixa eu entrar na Steam. É claro que eu fui pro lugar errado pra tentar entrar na Esfinge. É. Ô Marcos, você tá fazendo a faculdade ainda? Mas não é. É cara a faculdade que você tá pagando, cara? Uhum. Cara, e faculdade não presencial? Você acha que vale a pena? Mas em casa. Não tem profundidade, né? É, o que eu acho que o grande problema é que você tem que entrar no cara mesmo. Porque quando você está numa sala de aula, acho que você já está no ambiente ali, já tem. Você já tem um professor te cobrando ali, você mesmo se cobrando. É diferente. Não, mas é o seguinte, Marcão. Acho que em casa você tem a tendência de deixar sempre para depois. Não dá muita importância. Né? Eu tava falando de guitarra aqui, cara. São 15 semanas. Na nona semana, cara, eu parei. Ah, não tô mais afim. Depois eu vejo. E nisso que eu parei, eu me ferrei. Porque depois você tocar guitarra, você tem que se exercitar o dia inteiro, todos os dias. Senão não adianta nada você ter estudado uns 5 meses e parou e não se dedicou mais. Então, nesse sentido, eu me sinto com dificuldade. Mas por que eu fico assim com guitarra? Por meio que por frustração mesmo, tá ligado? Tocar em casa é chato pra caramba. Tocar com banda é totalmente diferente. É outra experiência. Você pode pôr o que você aprendeu em prática.
Mas como eu não toco em canto nenhum, cara, dá um desânimo muito forte. Então, até contra esse desânimo, lutar é ruim. Você tem que ser muito centrado naquilo que você quer, cara. Senão você não consegue, não. Eu tenho que rever esse lance de guitarra e tentar quebrar a cabeça aqui pra ver se sozinho eu consigo coisas aqui. Eu quero pelo menos os sons que eu gosto, né? Coisa que eu curto, né? Agora eu vou te falar, por exemplo, eu tive aula com um professor mesmo, guitarrista profissional, um escambau, tudo. É outro nível, porque o cara, ele tá olhando os seus erros ali no dedo, ele tem todo o feedback para te passar, ó, faz isso, faz aquilo, tenta isso, tenta aquilo. Que você sozinho, infelizmente, você não consegue adquirir isso. Olhando lá o exercício, tem muito detalhe, cara. Você tem que deixar a mão de um jeito, o dedo de outro. Então, cara, infelizmente. É bom para quando o cara já tem um, como posso falar, como se fosse um conteúdo adicional. Ele já estudasse em outro lugar, tivesse um bom conhecimento e fosse adicional o conteúdo. Pera aí, galera, tem que ajudar aqui. 2 minutos. Olha lá. Me lembra do filme, pô. Sociedade dos Poetas Mortos. Pronto. Eu tenho que ir no. É. Prender a atenção do aluno é o mais difícil, pô. É que na verdade é o. Não, não é. A gente vive no padrão errado ainda, né, cara? Se você for olhar, você estuda igualzinho você estudava na época dos egípcios. Como é que era a sala de aula a sala de aula dos egípcios, dos gregos? Era um grego sentado e falando para todo mundo aquele papo que ele tá ali falando, entendeu? Então ele Porque elas não têm a menor noção de como usar a matemática. E é assim, você quando você começa a correr atrás dos Caraca, bicho. Ah, merda. Agora que eu me liguei.
Aquilo era dentro da esfinge? Ah. Ah, tá. Pra lá dentro você olhar a constelação, é isso? É. Tá. Não, tem, tem. Tem, tem. Tem um monte de coisa lá dentro. Eu peguei, mas eu... É que eu tava olhando aqui, tem uma interrogação rolando aqui. Essa interrogação é o das constelações lá dentro. Correndo no deserto, isso aqui é bacana. O cara que faz isso é completamente maluco. Ih, caraca! Me apagaram aqui. O cara me deu uma porrada. Acorde! Ah, que sorte você tá bem. Aqui, levante. Droga, achei que havia deitado em cima. Em cima do quê? O que houve? Minhas anotações. Sou um geógrafo. Cortésios, muito prazer. Parece que fomos... Cortésios. Ai, Cortese. Você também. Eu não devia mesmo ter viajado sozinho para o deserto. Vou achar aqueles ladrões. É bom rezarem para todos os deuses deles se fizerem logo o meu livro. Temos sorte de estarmos vivos. Se lembra de algo? Lembrar? Levei uma pancada na cabeça. Só sei que eu vi um cavalo galopando. Podem ter rastros. Fique aqui. Rastros? Acho bem duvidoso. São recentes e vão para o sul. Se eu tiver sorte, a areia não cobriu tudo ainda. Eu vou te matar! Tem um alvo! Cheio de aqui, hein? Passei num prédio aqui, o cara que logo me bater. Os maluquinhos queriam sair dentro do prédio, eu entrei com o cavalo lá e fiz a farra. Porra, é, só tem ladrão essa porra. Brasília é cheio de ladrão e um amigo meu. Ou não, tem dois amigos que moram lá em Brasília. Tem o evangélico que mora lá. E o... Eu tenho um xará meu que mora lá, que estudou comigo. Eduardo Soares.
está fazendo, garoto? É perigoso ficar aqui. Só estou procurando coisas para Antar. O que está fazendo aqui? Antar! Estou atrás de ladrões que seguiram nessa direção. Viu alguém? Ah, não. Nada. Está aqui sozinho? Não. Digo sim. Estou. O menino está escondendo algo. Ô, Medjai, esse moleque é um ladrão, Medjai. Vou dizer pra ti. Eu conheço essa raça. Alguém escavou essa passagem. É pequena demais para eu passar. Deve ter outra entrada. Por aqui. Cavar eu posso, né? Cavalo, qual é o seu problema, hein? Vou subir nesse cavalo, peraí. Tirar ele daqui. O cavalo tá querendo entrar no buraco, porra. Tá doido. Ah, afinal de contas, pneu furou, sem farol, sem... Bate-papo? Vai na transmissão, né? Não botou, já sei que não botou. É eu e o esquecimento de botar. Eita, porra, me acertou. Aí, tu tá aí falando que o cara... Fala, Fúria. Boa. Estou procurando coisas roubadas. Acho que você pode me ajudar. Eu não sei o que você está falando. De menor, te enquadrei, de menor. Me dá as paradas. Toma. Ah! Nossa, mano. Eu não sabia disso, que a explosão do farol me matava também. Pô, tu tá de sacanagem, tu achou que ia explodir o farol e ia ficar tudo bem. Eu tava do lado do negócio ali, o cara tava acendendo, como é que eu adivinha? Beleza. Tem que entrar tudo de novo, aí eu não vou lá por baixo, entra por cima mesmo. Ué, onde é que eu tô? Vai por aqui mesmo. Perto do farolzinho já não... Mais funcionando, né? Não vou ter que ir lá desativar tudo de novo, senão eu vou lá primeiro. E aí, Bebeto, internou o Fallout já? Tô quase terminando. Fallout o quê? 3? 4? Não, 4. Nem me fala, tá fechado, meu, lacrado.
É um jogo muito bom, cara. Muito bom mesmo. Vai ter tempo, que um jogo vai custar, mano. E aí, a quantidade de conteúdo que esse jogo tem também de DLC, velho. Nossa. Eu peguei todas, né? E aí você imagina. Mas você já terminou o jogo principal ou ainda não? Não. Ah, mas Fallout tem fim? Na a campanha verdade, principal, assim, né? Campanha principal em si, mas fim mesmo, né? Tem muita. É, porque. Ele é aquele tipo de jogo que você continua andar pelo terreno sem parar, né? Uhum. Exatamente. Eu tô vendo que o cara vai me ver aqui. O que eu vou fazer? Vou matar esse cara aqui. Ó. Oh. Faleceu. Aí eu vou esperar o outro vir. Vem cá. Tá, isso. Vai tomar outra porrada. A pirâmide é nossa. Sacanagem que ele faz com o moleque aqui, hein? Isso é bullying, maluco. Qual moleque? Passou já pela missão dos ladrãozinhos da pirâmide? Ah, sim. Eu quero o livro que roubaram daquele geógrafo grego que você derrubou. E devolva o meu dinheiro. Entregamos tudo para os bandidos das colinas, a oeste das tumbas de Remiuno. Eles pegaram Antar e temos que roubar para eles para conseguir ela de volta. Quem é Antar? É a nossa protetora. A gente estava indo para Memphis quando pegaram ela. Se a gente não obedecer... Vão matar ela! Vão não. Eu prometo. Vou resgatar. Eu vou resgatar a tal Dantar, mas eu vou dizer uma coisa pra você, hein, Guri. Larga a mão de ser bandido, senão eu volto aqui e te mato. O cara viu o Vitor. Ah, porra, eu sou um assassino, caramba. Tu queria que eu falasse o que é pra ele? Que eu volto aqui e vou te dar um beijo na boca? Não, toma um café primeiro, né? Toma um cafezinho. Ah, pô. Café. Toma um café, rola um papo, uma pizza, né? Ah, a pizza é da hora. Da hora. Vamos lá. Essa pirâmide aqui é rapidinho de sair. Como? Ih, na cabecinha. Tem outro cara ali, ó. Cadê? Errou! Nossa, de novo, velho? Tá, vem na mão. Como é que me erra isso aí, meu Deus? Faleceu. Cara, eu tenho que ir numa cidade. Nossa, que porrada que eu dei na hiena agora, mano. A bichinha tava deitada, nem levantou. Eu voltei, galera. E aí? E aí, Sérgio? Ah, o Pepperton aí. Opa!
O Ibama adverte: não faça isso com animais reais. Você pode não se dar bem como assassino crido. Você ia ficar sem um braço. Porra, o cara ataca tudo que passa na frente dele, mano. O cara é um perigo. O legal é que tem uma missão ali que é a protetor dos animais, que é uma missão secundária, né? E daí é que você tem que defender os crocodilos, e daí a mulher diz pra ti que os gregos estão matando os crocodilos. Mas, velho, eu só matei crocodilo o jogo todo. Chega na missão, a mulher quer que eu proteja os crocodilos, faça... E, não, que os gregos estão matando os crocodilos, não sei o que, não sei o que. E o cara só... O que o Mike ele faz é caçar e matar o bicho pra melhorar a roupinha. Cara, eu vou te ser sincero, eu não matei tanto crocodilo assim, não. Aí eu matei pra caramba. Pra ser upar o negócio personagem, porra, tem que matar bastante, velho. Crocodilo e hipopótamo, pra liberar até o final as... Chegar no... É ouro, né? Que é o final, as últimas. Porque eu vou dizer pra você, ainda tem crocodilo no rio, pô. Não matei tanto assim, não. Não, o crocodilo é no sagrado, né, pros egípcios. É. Pra eles pode ser, pra mim não. Eu passo o cerol, não tem essa não, pai. Encontrei no caminho, eu passo o rodo. É, tem um deus egípcio que é o crocodilo. O Pepeto, aquelas pilhas que você colocou lá no grupo é aquela que você tinha falado pra mim? É os caras que usem. Exatamente. Quanto você pagou nela? Uns 300? 275. Essa aqui que a gente comprou lá tá de boa, cara. Não, o controle não. O controle que tava bombichado. São pilhas boas também, de qualidade. Peraí, deixa eu ir na cozinha e já volto aí. Pega um lanche lá pra gente. Isso acerta aquele cara, vamos ver. Ih, Rufo. Vamos na cabecinha. É o próximo que tá lá. Ô merda. Deu merda mesmo, maluco. O que houve, hein? O cara falando, deu merda aqui. Deu. Deu merda mesmo, deu merda já aí. E pro teu amigo deu mais merda ainda, porque eu acertei as bolas dele com tudo. Ih, cara, tá pegando fogo em tudo aqui. Tá pegando fogo, bicho? Chama um bombeiro. Faleceu.
Tá pegando fogo, bicho. Explora esconderijo em busca de Antar. Caraca, cadê Antar? Terminei essa fortaleza aqui. Eu tinha que pegar. Beleza. Eu vou matar o resto dos caras que tem aqui só pra diversão. Você é Antar, protetora dele. E tem mais aqui umas moedas. Você sabe... Ah! Ah! Vamos, garota. Essa foi boa. Não, o que que eu olhei? A missão da Antar. Você jogou essa? Missão do Antar? É secundária isso? É. Que tem umas crianças que roubam ele. Você já vai... E essa não. Não, tu não, não jogou. Me lembro. Não vou falar não, mas vai lá. Pode jogar, tem que salvar Antar. Estou atrás de você, Antar. Pô, Antar, tu tá andando em círculo, cacete. Tu não sabe a saída? Me fala. A saída é pra cá, o bicho burro. Deu um double kill aqui agora. Uma flecha, eu matei dois. Não tem conquista. Como assim? Ah, bateu na cabeça. Os dois estavam passando um na frente do outro, assim, ó. Eu atirei a flecha, pegou na cabeça os dois. Nossa. Boa noite, boa noite. Fala, Brunão. Toma. Beleza? E aí, Bruno? E aí, Bruno? Precisa de ajuda. O cavaleiro é muito, muito maior do que você. Cavaleiro? Você não viu ele? De todos os bandidos. É grande e forte. Baixou, agora tá 13,98. Ele nas ruínas, perto da pirâmide de Khufu. Vou dar um jeito nesse cavaleiro. Vocês deviam ir. Agora. Buscar, moleque. Vaza. Buscar, moleque. Vai, vai. Vai, vai. Finalmente vou achar esse livro. Será que espera? Esse leilão não, esse negócio da receita que teve. Eu podia ter esperado um pouquinho mais, né? Pra já vir pra o pessoal já encomendar uns X aí. Aí já não passa ali, já dá pra pegar no bazar. Oi, Tasca. Aí é foda, menino. Tem que esperar essa hype. Esperar essa hype do lançamento passar aí e esperar cair o preço, né? Fora o cara não paga 4, mas também. Foda é você pega e taxar. Aí é foda. Você mudou de reset, força. Eu? Não, Fúria. Eu comprei um headset novo pra mim hoje. Tá mais limpa a tua voz. É. Ah, porra. É um headset novo, sempre melhora, né? Uma coisa de qualidade, não tem outro, não tem outro Zeno. É, o meu estragou faz uns 6 meses, eu tô usando esse de celular aqui ainda, velho. Eu também usei mais de um ano.
aqueles fone. É, aqueles de, sei lá, da Motorola, aqueles vagabundos branquinhos. Uhum. É bom, né? É, esse aí mesmo. Esse mesmo. É. Quase, do PlayStation é só caramba. Tem um lado. É mono, do PlayStation é mono. É triste, né, cara? É, fazer o quê, né? Os caras estavam vendendo o PlayStation 4, esses Slim, com 4 jogos, R$1.400. É, cara, quem tem PlayStation pra vender em loja, cara, já tá no desespero, né, Ambi? Não, mas é, velho. Vai bater aquele medo assim, tipo, caraca, mano, esse é o melhor videogame do mundo, não sei o que lá... Se todo mundo correr pra ele, o que eu vou fazer com esses PlayStation? É. Mas eu quero pegar um Slim no fim do ano quando tiver por 1.000 pila. 999. Não, mas vai demorar muito não, porque tipo assim, velho, o que você vê, você vai aí no 25 de março então, o que você vê é aquelas lojas, uma tonelada de... PlayStation 4, não, é muito console, cara. E não tá vendendo tudo isso, não. Ligado? Não, tá mesmo. Então, assim, com o preço crise, é bacana, né? Mas. Tem. Com a crise já não tava vendendo, aí agora mais. É, então. Mas com a chegada do X aí é complicado também, pessoal. E também o. Até o S, velho. O S também é um bom investimento muito bom também. Xbox, não, todos eles são com os consoles da Microsoft, tem muito mais qualidade, cara. Você pode pegar aqui não é como o PlayStation que aquece, dá problema de aquecimento. Sim. É. Eu quero pegar o Slimzinho aí só pra jogar os jogos que eu não joguei nessa geração aí mesmo. Não porque, ai meu Deus, PlayStation. Porque pra multiplataforma eu tenho o Xbox aqui, velho. Não, com certeza. Eu ainda quero pegar o Pro, porque se eu pegar o Pro e tem aquele kit, um kitzinho de refrigeração nele, ó. É, eu até nem faço muita questão de pegar o Pro, cara, não tem TV 4K agora e nem é 4K, 4K mesmo. Só se tivesse, por exemplo, assim, só pra colecionar no final do ano... Só pra ter. Sim, no final do ano, vamos dizer assim, que a diferença do Pro pra Steam seja... pouca, né? Não seja muita. Tipo assim, daqui é mais vontade de pegar o Pro do que o outro, já que o Pro não vai estar tão caro. Ó, cara, o Pro eu acho ainda, assim, eu ainda acho o PlayStation 4 Pro um investimento bom, desde que você ou seja entusiasta ou é apaixonado pela Sony. Ou se ele baixar de preço, né, velho? Que se baixar de preço... Mas... Vale mais a pena ainda. Mas é que nem o kit ali do que tava vindo com o Uncharted e o Slim tava por 1.200, cara. Ó, tá lá também. Esperamos um pouco, acabou que tu acha por 900 e pouco. 999. R$1.800 o Pro com dois jogos. Um Uncharted 4 e o Horizon Zero Dawn. Uhum. E tem aquele bundle também que vem Horizon Zero Dawn, The Last of Us, aquele Ratchet & Clank Mas não sei mais o que tava por 1.500 também. Mas esse do... Não. É 95. É numa loja aqui, hein? Uma loja que perto de casa aqui. É do Paraguai, velho. É do Paraguai também. Ah, sim. Não vem não. Sim. E ali dentro vem o disco ali. Seja uma coisa boa. Sim. É. Aquele do Uncharted, pelo que eu vi, pode ser que eu esteja errado, mas eu acho que vem o jogo, velho. Não vem, será? Aquele? Tem o bando do...
Não vem? Sim, sim. Uhum. É sacanagem também, velho. Então dá a porra do código, então, se é pra fazer isso aí. Dá o código e não faz essa vergonha, tá ligado? É, cara, eu ainda acho que a mídia digital tem vantagens, né? Pra cidade. Sim. É, e por exemplo, pra mim que não tem o PlayStation aí, velho, a mídia digital pra mim é vantagem porque ela tá mais barata, né, velho? Porque vários jogos já foram lançados aí. Por exemplo, Uncharted tá, tu acha por 70 e poucos no submarino americanos da vida. Já acha esse aí? Tem. Não, mas aí é o seguinte, meu bro. É porque a mídia digital, ela não variando de preço. Por quê? Porque ela não tem estoque. Ela não tem estoque. É, isso é verdade. Então o cara, o preço que tá lá pra ele pode manter esse preço um tempão. Pra ele não faz diferença. Agora, o dono da loja, ele precisa se desfazer daquilo. Precisa ganhar de algum se ele jeito, não né? Vender, se ele não vender essa porcaria logo, mano, ele começa a ficar com o troço empacado. Mesmo que ele tenha que perder um pouco, dependendo se essa merda não vendeu, ele vai ter que dar um jeito. É melhor tu, ganhar top, o preço do custo do que não, depois não vender porra nenhuma. Exato, tem que fazer vender. Ele vai até, às vezes, abaixo do custo. O negócio é passar o produto adiante. Não, é não ficar com ele no estoque. Na verdade, a mídia digital é assim, cara. Ela não... Cara, você não precisa ter... contratar uma empresa para imprimir. A mídia, o encarte, todo o custo dos materiais. Aliás, os encargos, transporte. Não tem isso, cara. Entendeu? Então... O preço da mídia digital hoje, cara, basicamente ela é cara porque tem que proteger o mercado de mídia física, né? Uhum. É. No dia que não tiver mais isso, um abraço. Eu acho ainda que, na minha opinião, como lá nos Estados Unidos, na Europa, que você chega no supermercado lá e compra qualquer jogo e vem seu código no impresso lá e você chega em casa lá e digita lá e pronto, coloca o seu. Eu acho bem melhor, cara, sabe? Ó. Não, na verdade é uma distribuição, cara. Você não precisa estar baixando. Baixar tu vai. É que na verdade é assim, você vai no supermercado, vai fazer as compras do mês. Aí você põe no cartão de crédito, põe tudo junto. Você não precisa estar com o teu cartão de crédito numa rede, entendeu? Você tá com ele físico na tua mão. Ah, mas o jogo é digital. Sim, continua o mesmo esquema. O jogo continua digital. A única diferença é que você não vai botar o teu cartão numa rede. Eu gostaria que a Microsoft mudasse essa política aí de ter um cartão cadastrado para baixar os jogos. Acho que não deveria existir mais isso, né? Bom, enfim. Bom, eu sinceramente não sei a validade desse argumento dela. Porque, tipo assim, um exemplo. Digamos que a pessoa que tem um nome sujo, né? Já não tinha cartão. Porque nunca quis ter, ou por opção, acho que é um direito a pessoa não ter. Né? Aí o cara precisa de um cartão, porque senão não consegue baixar. O cara paga a live, né? E fica assim. Baixar os jogos, complicado, sei lá. É isso. Bom, eu... Aí o cara não pode fazer um cartão?
É chato, eu sei, essa é uma situação chata. Mas é uma situação que ela tem que se proteger também, né? Não, tudo bem, mas eu não sou contra ela se proteger. Eu sou se proteger. Eu sou contra ela te obrigar a tomar uma atitude em favor sempre dela. Isso que eu acho errado. Mas é a empresa, bicho. A empresa não tem muito. Principalmente nesse país. Empresa não tem amor. É como você fala, empresa não tem coração, não tem sentimento. Empresa só vê capital, lucro. E uma coisa que eu ia te falar, cara, você tem que levar em consideração que aqui é Terra Brasilis, Brasil, né? você. Eu sei, não, Ninguém respeito. aqui dá nó em pingo de éter, cara. É foda, cara. Vacilar, nego, arma esquema. E a gente conhece vários aí que rolaram em promoção de life. Não, se Promoção tem da bug live que neguinho armou. de jogo que tá de graça, aí sim, deu um erro ali, os caras botaram o jogo de graça, Que os jogaram caras de se Fallout, aproveitem e ó. vai lá baixar o jogo. Ah, os caras já vão lá, ó, jogo de graça, jogo de graça. Tá vendo ali, velho? Parece cachorro Pa... resto de comida, velho. Cachorro de Pa... ruim resto de comida, Parece rapaz. arrastão, né? Banho? Não tem, velho, cara. Bom, deixa eu fechar aqui com a transmissão, a gravação propriamente dito, porque tá 211 minutos, já passou de 3 horas. Daqui a pouco, palpar isso é um inferno. Valeu, galera. Até amanhã.